Estamos prestes a começar a invasão do Brasil. E olha só o que, é que aconteceu aqui, ó. O Peru resolveu entrar para o eixo. Acho que ele viu, né, que a gente começou, o eixo começou a chegar aqui na América do Sul em peso. E como ele é totalmente alinhado conosco, ele resolveu ceder à pressão do eixo aqui. Ele tava com medinho de entrar antes, que a gente já tava em uma guerra, mas eu acho que ele percebeu, essa guerra aqui já tá vencida pro eixo. Então eu já posso me juntar a eles. Eu vou enviar já o convite pro Peru, porque a gente vai começar a invadir o Brasil agora. Vamos ver se eles vão aceitar direto. E eu acho que eu já posso chamar também El Salvador, que eu tava aguardando pra chamar ele, que eu tinha medo dele ser invadido. Mas olha só o que, que aconteceu aqui, ó. A Itália invadiu esse território aqui, que eu não sei que país era esse aqui. Do ladinho do México, ele desembarcou aqui, invadiu, vai pegar esse outro territóriozinho aqui dos aliados, que era do Reino Unido, uma colôniazinha do Reino Unido. E aqui na fronteira já tem tropas americanas e mexicanas tentando empurrar os italianos. Então eu já vou chamar aqui El Salvador também, pra gente poder se posicionar lá em El Salvador. E aí fica mais fácil a gente empurrar os mexicanos. Apesar que esse território aqui ele é bem estreito, então vai ser bem difícil de empurrar se os aliados posicionarem várias divisões ali. Mas enfim, algumas pessoas não entendem muito bem o quão o Brasil é estratégico, né? Estava questionando por que que eu invadi o Brasil, por que que não invado a Venezuela e a Colômbia. O Brasil ele tem uma posição estratégica na América do Sul, que ele faz fronteira com todos os países da América do Sul, menos com o Chile e com o Equador. E como a gente está com falta de recursos, a gente precisa de ferro, precisamos de cromo, precisamos de mais tungstênio também para aumentar a produção dos nossos tanques. E a América do Sul, ela tem muito tungstênio aqui, ó. A Bolívia, ela tem 108 peças de tungstênio e de ferro, que é o que a gente precisa. Aqui na Argentina também muito tungstênio e 10 de ferro e também petróleo. E a gente também sempre precisa de petróleo. No Uruguai também petróleo e ferro. Paraguai, tungstênio e ferro. A Colômbia só tem petróleo, então ela não é tão estratégica. Ela é mais estratégica pra gente invadir o Panamá, né? Porque ela faz fronteira direta com o Panamá. Então pra gente chegar nesses outros países aqui, Bolívia, Paraguai, Argentina, Uruguai, ter o Brasil é essencial porque ele faz fronteira, então a gente consegue invadir por terra mais facilmente. Sem falar que o Brasil é o maior país da América do Sul, né? Então é um país importante para você ter do lado do eixo, principalmente por causa da logística e da mobilidade. A gente pode ver, ó, que o Brasil tem 8 portos no total, também com ferrovia, centrais de abastecimentos, e a gente pode expandir essas ferrovias e centrais de abastecimento para suprir e manter o nosso exército em operação na América do Sul. Principalmente esses portos aqui do Sudeste e do Sul, que vão ser essenciais para a invasão da Argentina, do Paraguai e da Bolívia. Mas não faz o menor sentido eu ocupar esses territórios. Na verdade, eu tô me livrando dos territórios ocupados. Eu me livrei aqui, ó. Transformei todas as repúblicas soviéticas que tinham aqui, que podia libertar em fantoche. Eu libertei justamente para mim não ter que lidar com a resistência. Não faz sentido nessa altura do campeonato eu ficar ocupando territórios. Eu ocupo mais territórios aqui ao lado do Reich, porque fica mais fácil de eu controlar, botar meus agentezinhos ali. E também tem vantagem, né? Porque como esses países europeus eles têm muita indústria, eu posso colocar a regra aqui em territórios ocupados a cotas severas, como eu faço aqui na França. Cotas severas, eu tenho acesso a 49% das fábricas da França, ou seja, eu tenho acesso a 44% fábricas. Então isso é ótimo para quando você tem um país com muitas fábricas ocupadas. Na verdade, muitas fábricas construídas, né? Um país que tem muitas fábricas como França, Reino Unido. Aí eu mantenho ocupadas com essa regra de cotas severas para me ter acesso às fábricas deles e também boa parte dos recursos. Então traz vantagem para minha máquina de guerra. Já um país que não tem muitas fábricas ou não tem muitos recursos, não faz o menor sentido eu manter aquele território ocupado, porque não vai trazer benefício para mim. Então é melhor eu simplesmente libertar como fantoche. E por esse motivo, eu não ocupei os territórios aqui na África. Apenas libertei como fantoche. A gente pode ver aqui, ó. Todos esses países que estão aqui são fantoches, com exceção aqui da África do Sul. Como a gente ainda tá em guerra, eu ainda mantenho ocupado, porque não tem como libertar. Mas tudo que eu consigo libertar, eu simplesmente liberto como fantoche. Então, bora lá prosseguir com a invasão do Brasil. Já estamos em guerra. Eu ainda não recebi nenhuma notificação do Peru. Vamos aguardar para ver se o Peru vai entrar também pro eixo. Daí ele já ajuda, ó. El Salvador e Peru aceitaram. Já vou chamar o Peru também pra guerra, que ele já vai dar um help. Nossa, eles têm bastante... Ah, já foi chamado, ó lá. Legionária
Bulgária já chamou El Salvador pra guerra. Não sei se chamou Peru, deixa eu ver. Não, eu vou chamar aqui porque eles têm bastante divisões. Eles vão ajudar aqui a distrair as tropas do Brasil. O Brasil não representa nenhum risco pra nós. Ele tem poucas divisões pra proteger esse território imenso. Então a gente tá fazendo um desembarque em massa aqui em todos os portos. A gente vai isolar o Brasil, mesmo se o Brasil tentar entrar para os aliados. E os aliados não vão conseguir ajudar, porque a gente já vai estar ocupando os portos. E também estamos fazendo ataques aqui pelas fronteiras, né? Tem o Peru, que está aqui na fronteira do Acre. Tem a Venezuela aqui também, que eu mantive tropas aqui para invadir a Bolívia logo em seguida. Esses exércitos eu já vou posicionar, logo depois de pegar o Brasil, já vou posicionar nas fronteiras aqui desse país para me pegar rapidamente. Atualmente estamos justificando o objetivo de guerra contra a Colômbia, que vai levar 30 dias, já tá em 6 dias já, 24 dias. Terminamos o foco nacional de cruzando o Atlântico há tempo, que a gente realmente tá cruzando o Atlântico. E agora eu vou pegar o foco melhorar o espírito nacional. Com as capitais dos vitoriosos da Grande Guerra em nossas mãos, finalmente podemos nos livrar da sombra de nossa derrota. Uma nova era está nascendo para a Alemanha. É, todos os fantoches querem entrar na guerra, mas eu odeio quando esses fantoches tudo manda pedido para entrar na guerra, porque aí fica um monte de bandeirinha aqui. Mas com isso, com o Cruzando Atlântico, a gente ganhou novos estaleiros aqui que a gente pode utilizar. É muito estaleiro, mano. Nem faz muito sentido eu produzir mais navios, porque a gente já tem supremacia naval, creio eu. Mas eu vou ter que dar um jeito aqui nesses estaleiros que estão vagos. Investir aqui em navios pequenos, pra gente deixar essas fábricas navais, os estaleiros, produzindo. E já temos aqui um grupo chegando em Fortaleza. Primeiro desembarque aqui em Fortaleza. Não tem nenhuma divisão defendendo aqui. Eu acho que elas estavam todas distraídas lá nas fronteiras. Então serviu como distração aquele nosso exército nas fronteiras. Já podemos ver que tem divisões chegando aqui nas fronteiras. E tem 14 divisões em El Salvador. Salvador tinha até bastante tropas, hein? E tem mais 11 aqui, ó. Brigadas de infantaria de El Salvador se dirigindo aqui para América do Sul. Já aqui em Recife tinha uma divisão, mas como tá lutando contra 6 das nossas divisões que estão desembarcando aqui nos portos, vai ficar bem difícil, bem complicado para eles. Eu já vou colocar essas nossas 6 divisões para avançar, pra já ir ganhando terreno rapidamente aqui, pra gente também juntar com esses outros grupos de divisões que estão desembarcando nesses outros portos aqui. Assim a gente consegue fazer uma grande linha de frente automática, pra gente não precisar fazer microgerenciamento, que eu odeio fazer microgerenciamento. Só faço mesmo quando realmente é necessário. Conseguimos desembarcar em Recife, empurramos a divisão que estava aqui defendendo, vou colocar também para se espalhar. O próximo desembarque aparentemente vai ser em Belém, que não tem ninguém protegendo, mas a gente também já tá lutando aqui, ó, em Salvador. Belém não teve nenhuma resistência, não tinha nenhuma divisão defendendo, então a gente vai conseguir avançar rapidamente lá também. Apareceu uma divisão do Brasil aqui tentando impedir o avanço alemão, mas não sei se vai ser muito eficiente, já que a gente tem mais divisões aqui ao lado dando apoio. Conseguimos conectar aqui, ó, a frente que desembarcou em Fortaleza com Salvador. Fizemos um grande bloco. Belém também já foi ocupada. Alguns países dos aliados têm acesso militar aqui, ó, no Brasil, como Reino Unido, Canadá, Estados Unidos, os maiores, né, países dos aliados. Então eles estão conseguindo botar algumas divisões aqui na fronteira com a Amazônia. Tem uma tropinha aqui, ó, uma divisão americana. E eles estão vindo através daqui, ó, do Suriname, que é um terreno bem difícil de avançar por falta de suprimentos, ó. Aqui a gente tá com bastante falta de suprimentos também, por isso que eu já mandei construir aqui na Venezuela infraestrutura para resolver esse problema de suprimentos. Só que vai levar um tempo, mas já tá bem avançado, já construí os trilhos, falta só as centrais de abastecimento mesmo. Todas essas ferrovias aqui fui eu que mandei construir, que não tinha nada na Venezuela. Então por isso que é muito ruim atacar pela Venezuela, por isso que eu botei para atacar simultaneamente os portos, que é mais garantido, porque os portos eles conseguem suprir o nosso exército. Olha só, aqui tá tudo verdinho, a gente tem bastante suprimentos aqui graças a esses portos que a gente capturou, e por isso que o Brasil é um alvo estratégico se você quer avançar na América do Sul, porque através desses portos a gente consegue trazer todos os suprimentos para o nosso exército. Invadir pela Venezuela não é um bom negócio. Invadir pelo Peru parece ser melhor, porque lá também tem bastante suprimentos. Mas assim que você invade e passa ali pro lado brasileiro da Amazônia, como tem baixa infraestrutura, o avanço acaba se tornando bem lento
na Amazônia brasileira. Então é melhor você atacar pelos portos, que é mais garantido de ter um avanço mais rápido e garantido. O avanço continua, vamos desembarcar agora em Vila Velha, no Espírito Santo, ladinho do Rio de Janeiro, enquanto os outros comboios se dirigem para Rio de Janeiro, São Paulo e também Porto Alegre. Desembarcamos em Vila Velha aqui do ladinho da capital do Brasil. Salvador continua em combate aqui. Ah, algumas divisões estão desviando, saindo de Salvador e vindo para esse porto aqui, ó, porque aqui a gente tá avançando mais rapidamente. Mas Salvador também já tá caindo, caiu, já chegamos, embarcamos aqui em Salvador. Estamos chegando no Rio de Janeiro também. Estamos tendo um combate em Salvador, olha só, os americanos estavam tentando desembarcar aqui no porto de Salvador. Por isso que foi importante a gente pegar todos os portos simultaneamente, justamente para não dar tempo dos aliados virem desembarcarem pelos portos para ajudar os países sul-americanos. O mesmo contra-atacar a Venezuela aqui, caso o Brasil entrasse para os aliados. Mais um motivo para garantir que o Brasil esteja no eixo e não do lado dos aliados. Mas eles já perderam aqui a batalha, a gente continua se expandindo aqui nas frentes. Por enquanto, só nós estamos nesta guerra. Acabou de entrar agora países como Venezuela, Salvador, Xinjiang, todos os outros aliados entraram só agora na guerra. E só agora a gente começou a atacar a partir da Venezuela aqui, ó. Já estamos ganhando aqui os confrontos na Amazônia. O Peru ainda não entrou na guerra, tô aguardando seus países. Ó, a Bulgária acabou de chamar o Peru. Agora sim o Peru vai começar a atacar também ali pelo Acre. Já desembarcamos no Rio de Janeiro. O Brasil já perdeu a capital. A capital já mudou ali para São Paulo. Já dei as ordens para avançar aqui também a partir do Rio de Janeiro. Estamos tendo combates aqui com divisões brasileiras. Estamos prestes a desembarcar também aqui no Porto de Santos, ao lado de São Paulo, a nova capital do Brasil, e se dirigindo também para Porto Alegre. Aqui no Nordeste, a gente está avançando rapidamente. As divisões brasileiras estão sendo empurradas. As divisões americanas não conseguiram chegar para dar apoio, só ali mesmo na Amazônia, por causa desse território que eles têm ali, ó, no Suriname. Costa aqui no Sudeste também completamente tomada, a gente vai unificar agora com a frente ali do Nordeste. Aqui no Norte também vai unificar também com a frente do Nordeste, e aí vai se formar uma frente única. Aqui já unificamos, inclusive ficou uma divisão brasileira ali no bolsão. Eita! Eita, que reviravolta, mano. A China declarou guerra contra Xinjiang. Sim, o nosso aliado. O que significa que a China declara guerra contra o eixo, como eu havia previsto. Por isso que eu coloquei vários exércitos ali, ó, na fronteira com a China, pra gente já se preparar pra essa batalha. Então, essa é a guerra com a última facção aqui do mundo, né? Porque a gente temos aqui o eixo, os aliados e agora a Frente Unida Chinesa também em guerra contra o eixo. Tudo por Xinjiang, né? Que já que a China queria unificar a China, tinha que pegar Xinjiang também. Mas Xinjiang veio pro nosso lado justamente temendo esse ataque chinês. Vamos esperar Xinjiang chamar a gente pra guerra, né? Mas o avanço aqui na China vai ser bem difícil, principalmente na Sibéria, que vai ser complicado. Porque até as tropas chinesas estão com falta de suprimento ali. Então vai ser bem difícil. Aqui também no Vietnã vai ser difícil porque tem muita tropa acumulada aqui. Então o suprimento também tá complicado. Vai ser o mesmo problema que a gente enfrentou na África, né? Baixa de suprimentos. A gente vai ter que talvez fazer ataques a portos, se a gente quiser uma vitória mais acelerada, mais rápida. Mas a gente vai ter que aguardar a Xinjiang chamar a gente pra guerra. Vamos focar aqui no Brasil enquanto isso. Porque já tomamos o Porto de Santos e São Paulo está desprotegido. O avanço continua no território brasileiro. Vamos desembarcar agora em Porto Alegre. A gente dá um zoom agora, tá dando uns lag, porque tem muita divisão nesse planeta aqui. O negócio tá doido. Conseguimos romper o bolsão ali, exterminamos uma divisão brasileira, consolidando ali aquele território que faltava. Já conectamos aqui, ó. A frente, ela está uma frente única aqui, né, ao longo da costa do norte, nordeste e sudeste também. Só falta mesmo conectar aqui a frente
de Santos aqui com o Rio de Janeiro. Tem um monte de divisão aqui, ó. Tem 7 divisões de infantaria, uma divisão blindada brasileira. E a gente tá combatendo essas divisões. Uma divisão já foi embora ali, já tá recuando. A gente tá atacando com apenas 4 divisões de infantaria. Vou pegar essas duas que estão aqui do lado também pra dar um apoio nessa batalha. Enquanto essas divisões estão apenas segurando aquelas ali pra elas não avançarem pra São Paulo. Porque minhas tropas estão avançando pra São Paulo e vão pegar a capital exatamente agora, que tava desprotegida. Acabamos de pegar São Paulo, segunda capital aqui do Brasil, mudou para Porto Alegre, que já vai cair agora também, porque não tinha divisões lá defendendo, a gente desembarcou em Porto Alegre agora. A capital mudou agora para Belo Horizonte, que também está desprotegida, em breve irá cair. As divisões brasileiras, elas estão bem espalhadas aqui, não estão muito bem organizadas. Chegou mais ali, ó, 6 divisões americanas na Amazônia, mas elas estão focando no lugar errado. Era pra estar focando aqui, porque o Brasil já vai capitular, ó. Já tá 98% para a capitulação. E o Brasil não entrou pros aliados, tá? Os aliados estão mandando tropas porque eles têm permissão de passagem aqui no Brasil. Permissão de acesso militar. Mas eles não são aliados. Então assim que o Brasil capitular, ele já vai para a conferência de paz automaticamente. Olha lá, já chegamos aqui às portas de Belo Horizonte. Só esperar as divisões chegarem lá mesmo para consolidar esta vitória. Já nem preciso fazer muito. Eu tô esperando a China entrar em guerra com o Xinjiang ali, mano. Na verdade, em guerra já está, né? Já tá atacando o Xinjiang ali. Mas o Xinjiang não chamou a gente pra guerra. Então a gente não tá na guerra. Deixa eu ver aqui, ó. Tem uns pedidos aqui de países. Deixa eu ver o que é. Legionária quer nossa ajuda com seus postos bélicos contra os aliados. Na verdade, com os aliados, né? Todos os nossos aliados contra os inimigos. Que inclui a China. Ok, vamos entrar na guerra. Fui chamado, foi por outros países, nem foi pro Xinjiang, mano. Xinjiang tão humilde. Mas a gente tá na guerra agora. Oficialmente, estamos na guerra contra a China. Vamos ver o que, que vai dar aí, né? Essa guerra aqui vai ser difícil, mano. Vai ser complicado o avanço, viu? Vai ser bem lento. A gente vai dominar a América do Sul inteira aqui e a guerra na China ainda vai estar rolando. Aqui no Sul já desembarcamos, estamos avançando rapidamente, que não tinha nenhuma divisão defendendo ali o Sul. Ó lá, Brasil acaba de capitular com muito equipamento, hein? Olha que a gente pegou só 50% do equipamento. A gente pegou mais de quase 170 mil equipamentos de infantaria, 7.300 artilharias avançadas e 44 mil de outros equipamentos, incluindo aviões, tanques, etc. Então isso aqui foi uma boa, bons espólios de guerra para nós outros, ótimas notícias. E agora podemos escolher o que fazer com o Brasil. E como eu falei, vamos trazer o Brasil para o eixo como um fantoche. E aí, quando a gente traz o Brasil para fantoche, só essa parte do território aqui, ó, que vira fantoche, né? Que é uma coisa que eu tenho que me ligar, porque eu não me liguei lá na vez de trazer o Portugal como fantoche, e aí a Espanha anexou inteiramente ali Portugal, porque eu não me atentei a esse detalhe. Mas agora que eu já sei, eu tenho que ocupar esse território aqui que restou, que é apenas um território, que é o Amazonas. É como se fosse um único território inteiro, que é a floresta. Gasta 15 pontinhos, então eu vou ocupar o Amazonas, e aí depois eu entrego novamente para o Brasil. Então eu posso terminar o nosso turno e pronto. Dei uma parte que é a maior parte do Brasil como fantoche, essa outra parte como um território ocupado temporariamente. Vamos dar prontinho aqui, finalizar a conferência de paz, pausar, né, para poder dar tempo a organizar tudo. E o Brasil foi feito fantoche como Brasil integralista. Agora o eixo tem a maior parte, pelo menos eu acho que 50%, da América do Sul aqui, Venezuela, Brasil, Peru e falta os outros países. Os americanos ficaram ilhados aqui no nosso território. Vamos devolver aqui o Amazonas para o Brasil. Aê, certinho, não quero ter que lidar com resistência em lugar nenhum aqui. Brasil inteiro, o Japão tomou Midway ali, ó, a ilhazinha dos Estados Unidos, pertinho ali do Havaí. Aqui na China o avanço tá meio estagnado, como eu havia previsto, suprimentos bem complicado. E os outros países que faltavam entraram na guerra, agora o ataque começou de verdade, mano. Agora sim a gente tá avançando aqui na China, estamos conseguindo vencer ao longo aqui das fronteiras. E no Brasil, aquelas tropas americanas que estavam lá na Amazonas, ó, conseguiram capturar aquele território, mano. Vou ter que fazer uma linha de frente aqui, porque pelo jeito a linha se desfez depois que o Brasil se juntou ao eixo. Então vou ter que refazer novamente essa linha de frente aqui. Olha o
tanto de divisão que tem em trânsito aqui pelo Atlântico, mano. É muitas divisões. Aqui temos italianos, turcos, espanhóis. E nós temos as nossas divisões blindadas que já estão prontas aqui, ó. Temos as divisões de infantaria blindadas, que tem tanques super pesados em sua composição. E também temos divisões independentes aqui de super pesados, com blindagem altíssima. E a gente vai mandar esses nossos super blindados para as nossas divisões de infantaria, né? Que eles vão servir de apoio aqui na América do Sul, avançando pela América Central até América do Norte. Então temos 4 divisões de infantaria de elite, 1 para cada exército, e uma divisão de super pesados também, 1 para cada exército. Eu já expliquei em vídeos anteriores por que essas divisões são apenas de apoio, porque elas são muito lentas. Então elas vão acompanhar as divisões de infantaria que andam na mesma velocidade que elas. Aí sobrou 2 divisões de infantaria de cada exército aqui para mim colocar nesse exército aqui que tá incompleto, o exército 5. Vou transferir para ficar dentro dos limites aceitáveis. E pronto, tudo certinho. E cada exército desse aqui também, que tem essas divisões super pesadas de elite, também tem um canhão ferroviário que está atribuído. E todos eles estão aqui na América do Sul. Já desenhei aqui as novas linhas de frente. Agora aqui a linha de frente da Colômbia, a gente tem bem mais territórios para se espalhar. Não só a Venezuela ali, ó. Quando ficava muito acumulado, como ficou aqui, por exemplo, nessa região aqui, acaba faltando abastecimento para as divisões. Então é bom quando a gente tem uma frente assim bem grande. E agora a gente consegue vir aqui também pelo... pega parte do Brasil e também do Peru. A gente consegue fazer uma linha de frente maior, que reduz o problema de suprimentos e também fica mais difícil para a Colômbia conseguir se defender, já que ela vai ter que espalhar as divisões delas ao longo dessa fronteira e assim fragilizando a sua defesa. A mesma coisa eu fiz aqui também na Bolívia, eu peguei aqui o Peru e o Brasil para fazer essa frente contra a Bolívia e também contra o Paraguai, para a gente já transformar a Bolívia e o Paraguai em fantoche, para a gente conseguir fazer uma frente bem grande também aqui na Argentina. A justificativa de guerra contra a Colômbia está pronta. Já vamos justificar o objetivo de guerra contra a Bolívia também. Bolívia vai ser mais rápida, apenas 25 dias. Eu justifico um objetivo de cada vez, porque se eu for acumular, por exemplo, justificar a Bolívia e logo em seguida o Paraguai, olha só o que acontece. Vai levar 150 dias pro Paraguai. Se eu espero esses 25 aqui da Bolívia, eu consigo justificar o objetivo de guerra contra o Paraguai em 30 a 25 dias também. Então dá no total 50 ou 60 dias, ao invés de 150 dias, entendeu? Então é melhor justificar um objetivo de cada vez, espera o primeiro terminar, depois faz o outro. E assim vai ser bem mais rápido. Aqui na Colômbia nós vamos ter que aguardar um pouquinho, porque nossas divisões ainda estão se mobilizando, ainda estão se posicionando. Então não é uma boa ideia a gente começar agora, porque eles estão desorganizados e também fora de posição. Então vamos aguardar. Aqui na Colômbia a gente tem que ser rápido, porque como eles têm esses portos aqui, ó, virados para os Estados Unidos, eles podem reforçar ali na Colômbia, a gente ter um avanço bem lento, como aconteceu na África, como tá acontecendo aqui também no Suriname. Eles estão mandando um monte de divisão aqui para defender. Aqui na Ásia, estamos avançando na China. Agora sim, a gente tá ganhando todas as batalhas aqui, a gente tá conseguindo empurrar. O suprimento não tá sendo um problema muito grande aqui nesse lado da frente chinesa. Tá sendo mais aqui ao norte, né, ao longo da Sibéria aqui. Se bem que não, porque a gente tem apenas uma divisão, né, e são divisões pequenas que estão aqui, divisões dos aliados que estão aqui. Elas estão mais mantendo a segurança mesmo para a China não invadir, eles não estão avançando. Agora chegando aqui mais na Sibéria, aqui nessa ponta da Sibéria, que é ao lado do Alasca, aí sim, aqui começa a ficar com um suprimento bem baixo. Estão chegando bastante aliados aqui, ó, Turquia, Itália, Espanha, Bulgária, tem um monte, uma fileira de tropas aqui vindo pelo antigo território soviético para reforçar aqui as nossas linhas. Isso eu só me preocupo porque vai ficar mais ruim ainda o suprimento, né? Se já tava ruim, com esse monte de divisão que tá chegando aí vai ficar ainda pior. Mas a gente tá conseguindo avançar aqui no território chinês, principalmente aqui embaixo, que a gente tem as nossas divisões blindadas e motorizadas que estão tendo um avanço mais rápido. Principalmente aqui, onde tinha um porto de Hong Kong, a gente tinha um corpo blindado inteiro ali e conseguiu avançar bem por aqui. Tinha também, ó, tropas portuguesas ali em Macau que conseguiram segurar também o ataque até as nossas
tropas blindadas se espalharem. E a gente meio que já dominou toda essa região aqui que tinha mandado esse corpo blindado dominar. Terminamos a justificativa de guerra contra La Paz em Bolívia. Agora vamos para Paraguai, para depois Argentina. E olha só o que eu descobri aqui, mano. Portugal dos Camisas Azuis tem objetivo de guerra contra Paraguai. Anexar o país. Nossa, seria tão bom se Portugal pudesse declarar a guerra contra o Paraguai em vez de eu ter que justificar, mas... E olha que saco, mano. Paraguai demora 40 dias. E se eu vim pro Chile diretamente, hein? Daí dá pra pegar a Argentina também. Deixa eu ver se o Chile é mais rápido. O Chile é mais rápido, 25 dias. Então vamos contra o Chile. Já podemos começar a guerra aqui na Colômbia. Já estamos todos posicionados, agora é só adentrar nessa guerra. A gente declara guerra contra a Colômbia, provavelmente os Estados Unidos vai se meter, vai tentar enviar tropas pra cá. E provavelmente a Colômbia vai entrar nos aliados porque ela é 99% democrática, está bem alinhada com eles. Vamos ver, né? Vamos confirmar. Olha lá, Colômbia juntou-se aos aliados. Agora a gente tem que ser rápido, mano. Temos que ser rápidos, adentrar na Colômbia rapidamente, só que os outros países precisam entrar na guerra também, né? Agora sim, todos os países adentraram na guerra, a gente começou a avançar aqui na Colômbia. Já empurramos todas as divisões que tinham aqui, ó. As fronteiras, só tem um ali que ainda tá em combate. Vamos ver se a gente consegue empurrar os colombianos antes do reforço aliado chegar. Terminamos a tecnologia de escavação. Agora que falta tecnologias aqui, eu vou começar a focar em refinamento de combustível para ver se produz mais combustíveis. Porque a gente tá produzindo menos do que a gente tá consumindo aqui. Em 10 dias a gente vai começar a usar o combustível que tá na reserva. Só que a gente tem 4 milhões de litros de combustível aqui. Mas é bom sempre estar positivo, né? Então vou investir nessas tecnologias. Como o Shibai chamar aqui tá meio complicado, o avanço aqui em cima, falta de suprimentos pra nós. E eles não estão com tanta falta de suprimento desse lado de cá. Então vamos igualar o jogo aqui, né? Vamos igualar o jogo em Golmut e jogar uma bombinha atômica no chinês, né? Só quem levou bomba atômica foram os soviéticos, mano. Tá na hora de outros países levar bomba atômica também, né? Os que estiver dando trabalho aqui. Uma bombazinha atômica aqui em Xibeixamar. Já estamos aqui atacando Bogotá, capital da Colômbia. Cercando ela, atacando de várias frentes. Olha só nossa divisão de infantaria de elite aqui já em ação na América do Sul. E estamos avançando rapidamente. Tô esperando agora as divisões chegarem aqui na Bolívia pra já começar também contra a Bolívia aqui. Bogotá já caiu, o capital mudou pra Cartagena. Só que aqui tem uma divisão americana atrapalhando. E um rio também, mano. Ah, isso aqui vai ser um saco pra atravessar isso aqui. A gente vai ter que cercar eles e atacar de outros locais. A divisão da Colômbia que tava aqui já tá recuando. Tem só a divisão americana. Acho que agora a gente vai conseguir, hein? Chegou reforço. Conseguimos pegar Cartagena. Não sei se eles vão capitular agora ou se vão mudar pra algum outro lugar. Talvez mudem pra Medellín, né? Medellín tá aqui do ladinho. Olha lá, surgiu mais uma divisão americana. Também foi recuada. Surgiu outra. Ei, aí fica nessa de surge. Acho que eles estão desembarcando aqui, mano. Tem um portozinho aqui. Ó, terminamos o melhorar espírito nacional. Foco. Agora, como eu tenho muitos súditos, muitos fantoches, eu vou focar aqui nesse foco contínuo de supressão de súditos. Vai diminuir a autonomia dos súditos ao longo do tempo para impedir que eles fiquem, mudem de autonomia, né? Subam suas autonomias. Conseguimos expulsar os americanos. Ah, apareceu mais divisão, mano. Ai, que saco. Deixa eu botar mais tropa pra vir pra cá. Vem, ataca tudo no mesmo tempo aí. Não pode dar moleza. Tem que atacar todo mundo ao mesmo tempo. Porque sempre fica aparecendo divisões novas ali. Estão desembarcando o tempo inteiro. Terminamos tecnologias. Vou investir agora nessas tecnologias aqui também que a gente não pesquisou. De processamento de petróleo e borracha. Vai dar mais petróleo e borracha. Continuamos avançando aqui na Colômbia. Mas essas divisões americanas estão desembarcando aqui. Estão atrapalhando a nossa captura de Cartagena. Sempre desembarca mais. A gente expulsa eles. Mas continua desembarcando mais. A gente conseguiu expulsar todas. Justificativa contra o Chile, é? É isso, contra o Chile terminou. Vamos agora contra o Paraguai. Vai demorar um tempinho, mas é o tempo que a gente derrota a Bolívia e o Chile. Aqui na Bolívia já estamos posicionados.
no Chile também. Estamos se posicionando no Chile, na verdade. Eu já vou declarar a guerra aqui contra a Bolívia. Aqui não vai ter como os aliados meter a colher, porque não tem porto para eles desembarcarem desse lado. Por isso que o Brasil era importante, pra gente atacar a partir do Brasil. Mas para isso, eu preciso chamar aqui o Brasil para a guerra. Vamos chamar ele para a luta. Agora sim, começamos a atacar a Bolívia. Bolívia se juntou à Frente Unida Chinesa. Ainda tá longe pra caralho, nem faz sentido se juntar alguém. Faria mais sentido se juntar aos aliados. Mas enfim, vamos ter que ir avançando aqui aos poucos na Colômbia, agora que apareceu divisões aliadas para ajudá-los. Mas olha só que surpresa, mano. A Turquia se antecipando e invadindo o México aqui por cima. Nossa, essa Turquia consegue prender esses monte de divisão que tem aí, mano. Tem aqui, ó, espanhóis e italianos unidos também. Estamos tentando manter esse território aqui, porque os aliados empurraram eles dali. Mas a Turquia tá tentando fazer desembarques aqui. E os americanos até se desesperaram, ó. Implantaram os soldados ali às pressas, tanto é que eles estão desorganizados. É, meu filho, os aliados estão preocupadíssimos aqui. Mas eu gosto de ir com calma, um passo de cada vez. Vamos primeiro pegar a Colômbia. Finalizamos o treinamento avançado para forças especiais. Vamos agora pro nível 2 do treinamento avançado para forças especiais. Pesquisamos companhia de manutenção de nível 3. Vamos pesquisar o último nível das companhias de manutenção, de todas as companhias, na verdade. Justificativo contra Paraguai está pronto. Próximo passo, Uruguai, depois Argentina. Uruguai só 25 dias. Já vamos em guerra com o Paraguai também. Bolívia já completamente cercada, capital de La Paz, só falta a capital. Então já vamos posicionar aqui também para começar a invasão do Chile. Já larguei aqui a frente para a gente começar a invadir o Chile também. Os americanos estão novamente tentando um desembarque fracassado aqui no Japão. Tem mais divisões presas aqui. Os caras realmente não desistem, mano. Os caras são guerreiros, hein? Querem vencer a qualquer custo. Estão tentando aqui sem desistir jamais. Certo. Refinamento de combustível nível 4 pronto. Vou pegar o último nível aqui do refinamento. A guerra aqui na América do Sul está sendo dura por falta de suprimento. Ah, principalmente nesses países aqui mais perto da Amazônia, é um caos, caos de suprimento. Na Ásia também, na China também tá bem difícil por causa do suprimento, mas a gente tá conseguindo avançar, ó, nessa região aqui que tinha Porto de Portugal ali e o Porto de Hong Kong que a gente tava ocupando, mas Portugal vagabundo não tá fazendo nada aqui, mano, ó. Acho que eles ficaram putos que a gente vacilou com eles e aí eles não estão ajudando. Bolívia foi aqui ocupada pelo Brasil temporariamente. Agora poderemos declarar a guerra contra... Ih, não podemos não, mano. A guerra contra o Chile caducou aqui. Vamos ter que chamar, coisar de novo. É, 85 dias? Você tá louco. Ah, porque a gente já tá buscando objetivo de guerra contra o Uruguai. Entendi. Uruguai falta um dia só, então a guerra do Uruguai vai vir e logo em seguida eu vou ter que justificar de novo o Chile, porque acabou aducando. Pronto, o Uruguai já tá prontinho aqui pra guerra. Já declarar a guerra contra o Uruguai também. Uruguai se juntou-se aos aliados também. Paraguai acaba de capturar. Pegamos a capital do Paraguai. E sabe o que, que eu vou fazer, mano? Adivinha. Eu vou anexar o Paraguai pro Brasil aqui, ó. Vou dar o Paraguai pro Brasil, deixar de ser besta. Quem mandou declarar guerra contra o Brasil lá na Guerra do Paraguai? Agora vai pagar. Vai ser anexado. E agora faz parte do Brasil integralista. O mesmo vai acontecer com o Uruguai ali. Ah, não. O Uruguai tá do lado dos aliados, né? Não vai dar pra anexar. Só depois de derrotar os aliados. Mas, enfim. Brasil integralista tomou dois estados. Paraguai foi anexado. Ganhamos 77 mil equipamentos. Nossa, tem tanta divisão aqui nessa... Essa província, mano, que nem o nosso exército inteiro de fuzileiros navais tá conseguindo aqui, ó. Bem ruim de desembarcar nesse lugar. Eu acho que vai ser mais fácil desembarcar nos Estados Unidos do que desembarcar aqui no Suriname. Aqui na China, o Japão tá fazendo o que ele sabe fazer de melhor, olha só. Fazendo desembarques navais, pegando portos aqui. Ótimo, Japão. Tá sendo bem útil também. Ih, aqui ele tá cercado, hein, mano. Aqui ele vai conseguir fazer muito não, tá cercado ali. Eu nem posso tirar minhas defesas daqui pra ajudar lá, porque tem uns americanos chatos aqui enchendo o saco. Eu tenho que deixar os aliados fazerem essas operações aí sozinhos. E o que é isso aqui? Suécia chamou o Uruguai como nosso inimigo na Romena-Sueca Guerra. O que é isso aqui, mano? Suécia nem existe mais, mano. Quando o Uruguai captura, outros países chamam eles pra guerra pra eles poderem ir embora, sabe? Pro exílio. Acabamos de pegar aqui Montevidéu. Uruguai vai pro exílio, mais um território aqui, X Platina novamente ocupada
por enquanto, provisoriamente, pela Alemanha, mas depois eu vou ceder pro Brasil. Olha só, nem precisou, ó. O Brasil já ocupou aqui o Uruguai. Ótimo, o Uruguai capitulou. E agora temos uma frente aqui contra a Argentina. Bota três exércitos aqqui inteiro pra invadir essa Argentina aqui. Vamos ver se invade rápido. E quando atrasa demais, mano, dá tempo os aliados virem encher o saco. E nem ali na Colômbia. Novamente estamos em guerra em duas partes do mundo, né? Mantivemos aqui a Europa e a África sob o nosso controle. Eurásia toda aqui, com exceção dessa parte da Ásia. Mas agora estamos tendo que lutar contra os chineses da Frente Unida Chinesa. E os aliados, né? Que continuam tentando aqui tomar os domínios no Pacífico e agora é lutando ferozmente também na América do Sul pelo domínio da América do Sul, que a gente já ocupa boa parte aqui dos países. Pegando a Argentina e o Chile, eu posso me focar completamente nessa área norte aqui da América do Sul e no Caribe e América Central. Daí a gente vai começar a avançar rumo aos aliados. A hegemonia será nossa.